Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus remova todo o mal da sua vida, não importa onde ela esteja sendo atingida. Quer que as brigas em casa parem? Seu relacionamento está te deixando infeliz? Quer uma cura para a sua saúde? Precisa urgente de um milagre financeiro? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus limpe todo o mal que está sendo jogado sobre você e seus entes queridos. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó querida Mãe, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e tu, glorioso São Bento, venho hoje diante da presença de Deus com o coração agitado, clamando por socorro diante das perturbações que têm invadido o interior da minha casa. Não compreendo com clareza todos os caminhos do invisível, mas sei que a maldade direcionada contra mim e contra aqueles que vivem comigo. Há discórdias que surgem do nada, palavras ditas em momentos impensados, olhares que ferem mais do que qualquer arma, silêncios que se instalam como muralhas dentro do nosso lar. Senhora, que desamarra com ternura cada laço que impede a harmonia, intercede diante de Deus para que Ele purifique todos os cantos da minha família. Que nenhuma maldição, lançada com inveja ou rancor, permaneça onde há amor verdadeiro. Que tudo que foi enviado por meu pior inimigo, com a intenção de gerar separações, brigas e desentendimentos, seja agora desfeito pelo toque santo do Altíssimo. São Bento, que viveu em oração e vigilância, protetor contra o mal que se esconde nas trevas, peço tua intercessão para que cada plano maligno seja desfeito, cada armadilha quebrada, cada palavra dita contra a união familiar silenciada. Há dias em que o ambiente se torna pesado, difícil de habitar. Há gestos que antes eram simples e agora causam estranhamento. Há afetos que pareciam inabaláveis e que hoje se desgastam por motivos sem sentido. A desordem espiritual enviada por aquele que deseja me ver arruinado se instalou com sutileza e astúcia, mas nenhuma cilada pode se manter diante da misericórdia divina. Nossa Senhora, que conhece a dor de ver o sofrimento daqueles que ama, suplico que estenda seu olhar misericordioso sobre minha casa, que toque os corações daqueles que vivem comigo, que retire o veneno que foi sutilmente semeado para nos afastar uns dos outros. São Bento, cuja medalha carrega a promessa de proteção contra os ataques do inimigo, esteja à frente dos portais do meu lar. Que nada penetre estas paredes sem a permissão de Deus. Que qualquer intento do meu adversário, desejando desunião, seja detido no plano espiritual antes que encontre espaço entre nós. Que as brigas que têm surgido desapareçam, que os mal-entendidos sejam substituídos pela sabedoria e que a paz volte a habitar cada canto desta morada. Maria Santíssima, que conheces o coração de cada filho, peço que toques o interior dos que comigo caminham, afastando o rancor, desfazendo as confusões, iluminando com teu amor materno os momentos de escuridão. Que não haja mais gritos entre nós, nem portas batidas, nem choros escondidos. Que os laços que nos unem sejam restaurados pelo poder de Deus, guiado por tua intercessão, Mãe querida. Que os pensamentos impuros, as suspeitas injustas e os ressentimentos que surgiram sem motivo desapareçam diante da tua luz. Senhor Deus, que tudo vê, que conhece o que se oculta nos bastidores da realidade, derrama tua presença sobre este lar. Onde houve inveja, que haja proteção. Onde se instalou a confusão, que venha a serenidade. Onde o mal lançou suas sementes, que o teu Espírito sopre e leve embora tudo aquilo que não vem de ti. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, desamarra com teu toque celestial cada nó amarrado pela mão de quem quer minha ruína. Onde meu inimigo tentou separar, aproxima. Onde ele desejou conflito, traz reconciliação. Onde ele desejou afastamento, aproxima os corações novamente. São Bento,
Que o sinal da cruz e a oração constante sejam escudos invisíveis em cada cômodo. Que as palavras que nos atacam retornem ao vazio e que as intenções malignas não encontrem chão fértil entre nós. Não permitas, Mãe, que o ódio de um coração endurecido destrua tudo aquilo que lutei para proteger. Que as raízes do bem prevaleçam. Que os olhares que hoje se desviam possam se reencontrar. Que a mesa volte a ser partilhada com alegria. Que o ambiente carregado seja agora leve. Que as tensões desapareçam como neblina diante do sol. São Bento, que o mal se afaste e que tua proteção seja constante. Que, onde há brechas espirituais, tu faças vigília. Que, onde há intenção contrária ao bem, tu ergas o escudo da oração. Que cada parede deste lar seja ungida com a paz de Cristo. Nossa Senhora, sela com tua presença todas as relações desta casa. Que os laços que foram danificados sejam restaurados. Que toda palavra lançada com o intuito de nos dividir perca a direção. Que os que foram tocados pela confusão sintam agora o toque da lucidez. Que os corações que estavam fechados para o entendimento se tornem acessíveis ao diálogo. Que os braços que estavam cruzados em resistência se abram para o acolhimento. Maria Santíssima, ensina-nos a perdoar antes mesmo que o pedido venha. Ensina-nos a escutar com atenção e a falar com sabedoria. Ensina-nos a proteger este lar como o bem mais precioso que Deus nos deu. São Bento, caminha ao redor desta casa. Em nome de Cristo, que todo mal caia por terra. Que nenhuma obra de destruição permaneça. Que cada intenção maligna seja neutralizada pela força do sangue de Jesus. Nossa Senhora desatadora dos nós, continua a tua obra silenciosa e eficaz. Vai desfazendo cada amarra, cada nó, cada plano escondido nas sombras. Faz com que meu inimigo, ao ver que seus intentos não surtiram efeito, volte-se para Deus e abandone o caminho da destruição. Que minha casa, sob vossa proteção, seja terra firme, onde reina a comunhão. Que nenhuma palavra contrária prospere. Que nenhuma maldição tenha permanência. Que nenhuma inveja encontre abrigo. Que nenhuma ação oculta cause divisão. Que cada nome desta família esteja guardado sob o manto de Maria. Que cada coração esteja selado com a presença do Espírito Santo. Que cada passo seja guiado pela vontade de Deus. E assim, Nossa Senhora desatadora dos nós, e São Bento, testemunhem dia após dia a restauração de tudo aquilo que foi tocado pela maldade. Que o inimigo, confundido, perceba que o mal nunca será maior que a misericórdia divina. Que todo veneno lançado se transforme em bênção. Que o que era para ser destruição se converta em restauração. Neste instante em que o corpo sente o impacto de tudo aquilo que não se vê com os olhos humanos, elevo meu clamor ao céu. A saúde, que antes sustentava cada dia com vigor, agora se mostra abalada por correntes que não foram forjadas por mim, mas sim por aquele que deseja minha queda. O olhar perverso de meu pior inimigo se lançou contra meu bem-estar, alimentado por intenções mesquinhas e desejos destrutivos que tentam minar meu equilíbrio interior, minha vitalidade, minha paz. E diante disso, recorro ao trono de Deus, pedindo que a intercessão de Nossa Senhora e de São Bento seja como uma muralha contra toda malícia direcionada à minha condição física e espiritual. Mãe querida, que conhece cada sofrimento dos filhos que confiam na tua presença, peço com urgência que caminhes diante desta situação. O inimigo, guiado pela inveja e pela maldade, encontrou brechas para lançar seus dardos ocultos, desejando que a enfermidade se instale onde antes havia estabilidade. Em momentos silenciosos, meu corpo responde com sinais inexplicáveis. Em noites longas, o cansaço toma o lugar do repouso. Há algo estranho que circula, como se o ambiente estivesse marcado por intenções contrárias à vida. São sintomas que não se explicam apenas com diagnósticos, pois o que pesa também é espiritual. E é justamente nisso que clamo por intervenção divina. São Bento, mestre da vigilância e da oração, intercede diante do trono celestial. Que tua presença afaste os caminhos do mal que foram construídos contra mim.
Que os desejos malignos do meu pior inimigo, lançados com o propósito de ver meu corpo definhar, sejam desfeitos por completo diante da vontade de Deus. Que o veneno que foi semeado nos pensamentos alheios e direcionado à minha saúde se desfaça no ar, como poeira soprada por um vento mais puro. Minha mente, por vezes tomada por inquietações, tem sido campo de batalha entre a fé e a dúvida. Há dias em que o peso na alma parece refletir no corpo. Há horas em que a exaustão chega sem causa. E sei que isso não nasce do nada. As palavras ditas contra mim, os gestos escondidos que carregam rancor, os olhos carregados de inveja, tudo isso se transforma em corrente que tenta enfraquecer meus passos. Mas, com fé verdadeira, firmo meu pedido diante de vós, Nossa Senhora e São Bento, que possam caminhar à frente, limpando os vestígios desses desejos impuros que foram lançados contra mim. Maria, Mãe que vela por cada um dos teus, estende teu olhar compassivo sobre minha condição. Que os males que não foram causados por falhas naturais, mas sim alimentados por pensamentos malignos, cessem agora. Que a energia distorcida enviada por aquele que deseja minha ruína perca toda influência. Que meu corpo reencontre o equilíbrio. Que minha respiração se torne leve. Que os desconfortos constantes desapareçam sem deixar rastros. Que o sangue que corre em minhas veias seja purificado pela graça de Deus. Que meus ossos e músculos, órgãos e nervos, tudo que em mim existe, seja visitado pela mão divina que renova. São Bento, protetor contra todo tipo de cilada espiritual, tua oração é escudo contra o que se esconde nas sombras. Que a tua intercessão impeça que qualquer desejo maligno encontre espaço em mim. Que o olhar perverso do inimigo não mais alcance meu corpo. Que os nomes pronunciados em rituais ou palavras negativas não tenham efeito algum. Que as doenças alimentadas por ódio, inveja ou desejo de vingança desapareçam pela autoridade de Deus. Que toda raiz de fraqueza física seja arrancada pela luz celestial. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, caminha com cuidado pelo interior da minha existência, tocando os pontos em que o inimigo tentou semear decadência. Vai desatando os laços que amarraram meu vigor, minha resistência, minha paz. Vai limpando o caminho do mal que foi desejado contra minha vitalidade. Cada desejo escuro lançado por aquele que não suporta minha vida deve se desfazer diante da tua proteção, Mãe querida. Peço que Deus, por tua intercessão, olhe para meu corpo com misericórdia. Que o que estava fora do compasso reencontre harmonia. Que as dores sem motivo deixem de existir. Que cada parte doente reencontre sua normalidade. Que os sistemas do meu corpo voltem a trabalhar com serenidade. Que o descanso recupere de fato. Que a alimentação nutra como antes. Que o sol que brilha no alto não apenas ilumine, mas também aqueça minha alma com esperança renovada. E onde meu pior inimigo tentou derrubar, que a mão de Deus levante. Onde houve investidas sorrateiras contra meu bem-estar, que o céu intervenha. Que as palavras negativas morram no ar. Que os gestos de maldade sejam neutralizados por completo. Que nenhuma intenção de destruir meu vigor tenha sucesso. Que nenhuma tentativa de enfraquecer minha presença se sustente. Que o corpo que carrego seja novamente sustentado pela graça de Deus, limpo, purificado, restaurado. São Bento, defende-me como sempre defendeste os que confiaram em ti. Que os sinais que ainda persistem desapareçam. Que os sintomas estranhos cessem. Que o ambiente ao meu redor seja livre de influências negativas. Que nada, absolutamente nada, direcionado à minha destruição tenha eficácia. Que a fé prevaleça. Que a resistência se reinstale. Que minha presença não inspire mais inveja, mas sim respeito diante da ação divina. Nossa Senhora, intercede junto a Deus para que a saúde plena volte a habitar meu corpo. Que eu caminhe com leveza, respire com tranquilidade, me alimente com satisfação, durma com paz e acorde com disposição. Que o olhar daqueles que me amam veja novamente o brilho nos meus olhos. Que eu possa trabalhar, cuidar, conviver e sorrir sem o peso de dores inexplicáveis ou incômodos persistentes. Senhor Deus,
Acolhe por meio dessas intercessões tudo o que está sendo colocado diante de ti. Que o que foi direcionado com desejo de destruição encontre barreira divina. Que o mal não permaneça em mim nem ao meu redor. Que as correntes sejam quebradas. Que os males sejam desfeitos. Que a saúde se restaure com plenitude. Que os desejos de quem quer meu declínio retornem para si como aprendizado de que contra o teu poder nada próspera. Nossa Senhora desatadora dos nós, segue desfazendo os nós que o inimigo amarra com raiva e inveja. São Bento, guarda meu corpo como guardaste os que vieram antes de mim. Que este pedido não seja esquecido, mas acolhido com compaixão e justiça. Que a libertação da minha saúde seja testemunho vivo da misericórdia divina. Dirijo meu pensamento à presença divina com a alma carregada de inquietações. A vida partilhada com quem amo tem sido colocada em risco por aquilo que não nasce do casal, mas que chega de fora, pelas intenções alheias, pelas tentações que se escondem por trás de olhares e palavras suaves, mas cheias de malícia. Meu coração, comprometido com quem escolheu caminhar ao meu lado, agora se vê atingido por situações criadas por terceiros, que desejam roubar o que não lhes pertence, que se aproximam disfarçados de amizade, mas carregam a semente da destruição. As raízes do ciúme se estendem como sombras, alimentadas por inseguranças e suspeitas que antes não existiam, e que agora parecem surgir com frequência, provocando discussões, afastamentos silenciosos, olhares carregados de dúvida. Essas raízes não nasceram do amor sincero que um dia uniu, mas foram plantadas por aqueles que, mesmo à distância, insistem em lançar sementes ruins no terreno onde se construiu algo bom. Pessoas que desejam, com seu interesse egoísta, atrair para si quem escolheu estar ao meu lado. Pessoas que tentam seduzir, manipular, criar espaços em corações que já têm dono. E é por isso que me volto ao céu. Peço, com toda sinceridade, que os olhos de Nossa Senhora desatadora dos nós estejam atentos a tudo aquilo que tenta enfraquecer o que se construiu com afeto e cuidado. Que cada laço de confusão criado por terceiros seja desfeito pela tua intervenção, Mãe. Que as palavras que provocam desentendimento entre mim e meu cônjuge percam seu efeito. Que os pensamentos de dúvida se calem. Que a presença indesejada de quem quer destruir seja retirada do caminho. Que as influências externas que querem seduzir ou dividir sejam reconhecidas e rejeitadas. São Bento, mestre da resistência contra as armadilhas do mal, intercede por nós. Que cada passo dado por quem deseja interferir em nossa vida seja frustrado. Que os convites ocultos em intenções duplas sejam ignorados. Que o olhar cobiçoso de quem deseja tirar meu cônjuge seja coberto por véu que impede qualquer aproximação. Que o que foi unido por sentimento verdadeiro, cumplicidade e partilha, não seja destruído por vaidade, carência ou inveja. Que o lar construído com dedicação não se transforme em campo de conflito, mas em abrigo seguro contra a tempestade que outros tentam provocar. Muitas vezes, o ciúme aparece sem explicação lógica, mas com força suficiente para gerar afastamentos. Ele cresce quando palavras mal interpretadas ganham mais peso do que gestos sinceros. Quando o silêncio vira acusação e os olhares se tornam armaduras. E nesses momentos, o inimigo se alegra. Pois o que ele deseja é ver a separação, o distanciamento, o amor sendo apagado por mágoas que poderiam ser evitadas. Que a intercessão da Senhora e do Santo Guerreiro, São Bento, coloque barreiras diante de tudo que tenta invadir essa união. Que as tentações que surgem disfarçadas de amizade, consolo ou oportunidade percam o caminho. Que a lealdade seja restaurada. Que a paz entre mim e meu cônjuge volte a ser natural. Que o toque, o olhar, a palavra e o carinho sejam renovados. Que a intimidade emocional, ferida pelas dúvidas, reencontre segurança. Que nenhuma presença mal intencionada encontre espaço entre nós. Que os olhares cobiçosos parem diante do muro erguido pela proteção divina. Que os convites feitos em segredo sejam ignorados. Que os planos alheios de conquistar quem não está disponível sejam frustrados. Que as mensagens trocadas com segundas intenções se encerrem.
Que os encontros casuais que escondem desejos sejam impedidos. Que o brilho que uma vez atraiu para o bem, não seja usado por outros para tentar roubar o que não lhes pertence. Santa Mãe, desata os nós do ciúme que não nasceram de falta de amor, mas da entrada do mal por brechas abertas por palavras de terceiros, por insinuações, por mensagens ou provocações. Desata também os nós da insegurança, do medo de perder, do receio de que o outro possa ceder a uma tentação. Que o vínculo seja restaurado com confiança. Que o amor reencontre seu espaço sem medo. Que a verdade seja clara e a cumplicidade retorne com força suficiente para resistir a qualquer influência. São Bento, protege este relacionamento como já protegeu tantos outros que recorreram à tua intercessão. Que qualquer ritual, desejo oculto, pensamento mal intencionado ou encantamento lançado com o intuito de separar, seja anulado. Que os sorrisos sedutores que se aproximam com falsidade sejam ignorados. Que o desejo de outro por meu cônjuge não encontre espaço para crescer. Que a presença do amor se imponha diante de qualquer ameaça. Que as discussões sem motivo cessem. Que os dias sejam novamente leves. Que o ciúme se transforme em zelo saudável, não em desconfiança destrutiva. Que os dois possam olhar um para o outro com respeito, afeição e desejo verdadeiro de permanecer. Que os olhos do casal não se desviem para o que vem de fora. Que os ouvidos do casal se fechem para fofocas, boatos ou provocações. Que o coração de cada um se mantenha fechado ao que não pertence à relação. Nossa Senhora, passa à frente de cada pensamento negativo que entra sem ser convidado. Que tua presença caminhe entre mim e meu cônjuge, para impedir qualquer interferência. Que tua luz seja como brasa diante do veneno lançado por quem deseja destruir. Que o amor renasça limpo de suspeitas. Que o afeto reencontre lugar em cada gesto cotidiano. Que o cuidado volte a ser espontâneo. Que os gestos de carinho, tantas vezes engolidos pelo ciúme, sejam novamente frequentes. E, diante do trono de Deus, que essa união encontre refúgio. Que os dias difíceis não sejam definitivos. Que as provações enfrentadas sirvam para amadurecer o sentimento, não para destruí-lo. Que o passado recente, marcado por discussões e afastamentos, não se repita. Que o futuro se desenhe com serenidade, partilha verdadeira e ausência completa de qualquer interferência de terceiros. São Bento, fecha as portas para quem deseja entrar sem permissão. Que o caminho que leva até meu cônjuge esteja livre apenas para o bem. Que o relacionamento esteja blindado contra ataques. Que a relação encontre estabilidade. Que as tentações externas sejam como nuvens que passam sem tocar o solo. Que o ciúme seja silenciado pelo diálogo e pela verdade. Que o amor não se perca no caminho. Nossa Senhora desatadora dos nós, acalma meu coração e o coração de quem caminha comigo. Que os sentimentos negativos sejam apagados. Que a união seja restaurada com serenidade. Que as mentiras que foram ditas por terceiros percam sua influência. Que os olhos de quem deseja separar não encontrem mais razão para insistir. Que tudo aquilo que causou abalo se transforme em experiência de superação. Que o amor, mesmo ferido, reencontre a coragem para continuar. Que a vida compartilhada seja protegida por mãos divinas. Que as intenções escondidas por trás de sorrisos sedutores se percam no vazio. Que a aliança entre nós permaneça firme. Que o compromisso não seja abalado por vaidades alheias. Que a presença divina habite em nossa convivência diária, como escudo e abrigo, como laço e direção. Nossa Senhora e São Bento, deixo esse clamor diante de vossos corações. Que a união, abalada por ciúmes e tentações externas, seja restaurada por completo, para que o que foi construído com verdade não seja destruído pela inveja ou desejo de outros. Que o mal se afaste. Que a paz se instale. Que o amor resista. Que o relacionamento seja sustentado por Deus. Nossa Senhora desatadora dos nós, cheia de sabedoria e graça, conhecedora dos mistérios que cercam o coração humano, e São Bento, guardião fiel contra os ataques do mal,
venha em silêncio diante da presença divina, buscando com humildade aquilo que tanto se faz necessário em minha vida, sabedoria. Não aquela que se adquire apenas com o tempo, mas aquela que vem do alto, aquela que guia, ilumina e impede quedas. A sabedoria que ensina a distinguir o verdadeiro do ilusório, o que edifica do que destrói, o que próspera do que consome sem medida. Diante de tantas distrações, armadilhas e caminhos duvidosos, o desejo mais puro que carrego agora é a clareza para cuidar daquilo que já recebi e o discernimento para atrair o que ainda está distante. O dinheiro, necessário à vida, precisa ser tratado com cuidado, não com ganância nem com descuido. E é justamente nesse ponto que peço a vossa intercessão, que cada decisão financeira tomada por mim esteja alinhada com a vontade de Deus. Que os passos trilhados no campo profissional e material não sejam guiados por pressa, orgulho ou vaidade, mas por sabedoria verdadeira, aquela que protege, direciona e prepara. As tentações são muitas. As distrações, frequentes. Existem aqueles que, por inveja ou maldade, desejam que eu perca tudo. Há quem se esconda atrás de sorrisos e fingimentos, mas que deseja ver minha vida desorganizada, minha renda escoando por caminhos que eu não consigo mais controlar. Há também aquele que se considera meu inimigo, aquele que não deseja minha evolução, aquele que busca maneiras de minar meus recursos, atrapalhar minhas escolhas, atrair para si aquilo que não lhe pertence. Ele atua não apenas com ações diretas, mas com pensamentos, com desejos ocultos, com palavras que circulam no ar carregadas de maldade. Que a sabedoria do céu desça sobre meu entendimento e me conduza a tomar decisões sensatas, protegidas, blindadas contra o olhar invejoso e os planos daqueles que tramam no oculto. Que as oportunidades que se apresentarem a mim sejam examinadas com clareza, e que meu coração saiba onde pisar e onde recuar. Que o impulso não conduza meus atos, mas sim a consciência que vem da fé e da prudência. Que eu consiga guardar o que é meu com responsabilidade, sabendo administrar, sabendo investir, sabendo multiplicar com justiça e retidão. Que nada do que eu conquiste escape por negligência. Que nenhuma armadilha, ainda que disfarçada de bênção, consiga penetrar em meus caminhos. Que os negócios fraudulentos passem longe. Que pessoas mal intencionadas não encontrem acesso à minha confiança. Que as palavras falsas, lançadas para me confundir, não encontrem abrigo em meu pensamento. Que eu saiba ouvir apenas aquilo que edifica e silenciar aquilo que perturba e contamina. São Bento, grande defensor contra as ciladas do mal, estende tua intercessão sobre meus bens, minhas ideias, minhas decisões. Que tudo aquilo que o inimigo deseja tomar de mim se torne inacessível para ele. Que o trabalho das mãos malignas encontre barreiras intransponíveis. Que as intenções ruins não alcancem meus recursos. Que cada centavo conquistado com dedicação seja guardado com sabedoria, afastando desperdícios, vícios e qualquer gasto que leve ao prejuízo. Que o que for meu, assim determinado por Deus, se mantenha em minhas mãos e seja multiplicado segundo a providência divina, não pela ambição, mas pela inteligência que vem de cima. Mãe Santíssima, aquela que desfaz os nós da confusão, da perda, da dúvida, toca meu pensamento e alinha minha vontade com a luz de Deus. Que os caminhos por onde o dinheiro deve chegar até mim estejam livres de impedimentos. Que os nós da escassez, causados por escolhas erradas, por ilusões ou por influências externas, sejam desfeitos, um a um. Que eu compreenda o valor das coisas, que saiba dizer não quando necessário, que não aceite acordos ou alianças que tragam ruína disfarçada de lucro. Que os olhos do inimigo se fechem para minha vida financeira. Que a língua dele não consiga mais influenciar ou amaldiçoar. Que os pensamentos que ele direciona contra mim percam a direção. Que qualquer plano dele seja frustrado no início. Que cada tentativa de fazer com que meu dinheiro desapareça sem razão se transforme em fracasso. Que meus caminhos estejam cercados por discernimento. Que eu não me deixe enganar por falsas promessas, nem me deixe levar por seduções que visam apenas me enfraquecer economicamente. Peço que cada passo que eu der seja iluminado.
Que meus negócios prosperem, sim, mas que antes disso, estejam protegidos. Que cada projeto que surgir em meu caminho seja avaliado com sabedoria. Que as parcerias que eu aceitar sejam guiadas pela verdade. Que eu consiga enxergar além da superfície. Que minha intuição esteja afinada com os sinais de Deus. Que eu não aceite ajuda de quem carrega intenções ocultas. Que eu não compartilhe meus planos com quem deseja minha ruína. Que minha língua saiba calar no momento certo e minha mente saiba pensar com estratégia. Senhora desatadora dos nós, que as confusões financeiras que talvez eu mesmo tenha permitido, conscientes ou não, sejam desfeitas. Que aquilo que foi gasto sem pensar não se repita. Que aquilo que foi perdido sem motivo não se torne padrão. Que os gastos sejam conduzidos com controle. Que a ansiedade por resultados imediatos se transforme em paciência e visão a longo prazo. Que o medo da escassez não me leve à avareza, mas ao cuidado. Que a fé me ajude a manter a serenidade diante das variações. Que a gratidão esteja presente, mesmo nas fases de espera. São Bento, que os olhos daqueles que buscam destruir minha estabilidade sejam desviados. Que a inveja seja bloqueada. Que as armadilhas feitas para mim se quebrem antes mesmo de serem lançadas. Que o inimigo, por mais que insista, se canse diante da proteção que me cerca. Que meu trabalho renda de maneira justa. Que eu consiga atrair oportunidades alinhadas com o bem. Que os frutos de meu esforço sejam suficientes para sustentar minha vida com dignidade, generosidade e inteligência. Mãe Santíssima, que os nós da falta de sabedoria sejam cortados. Que as falhas de julgamento fiquem no passado. Que o dinheiro que chega até mim encontre direção. Que eu saiba multiplicar, mas também preservar. Que eu saiba ganhar mais sem colocar meu coração no risco da ambição desenfreada. Que o equilíbrio financeiro esteja presente em minha vida, guiado por mãos celestes. Que a ordem se instale em tudo o que faço. Que meu interior esteja alinhado com aquilo que construo externamente. Que a paz me acompanhe nas escolhas. Que o discernimento seja meu companheiro fiel. Que o inimigo, aquele que já tentou me tirar tanto, fique sem meios de continuar. Que sua malícia perca o caminho. Que a proteção divina o impeça de agir. Que tudo aquilo que ele desejar contra minha estabilidade se volte para ele, não por vingança, mas para que compreenda que o mal não leva a nada. Que minha vida se mantenha protegida, orientada e conduzida com sabedoria para que o bem se fortaleça em mim e ao meu redor. Que a sabedoria me conduza ao que é necessário. Que o dinheiro não seja senhor, mas ferramenta bem administrada. Que o bem-estar venha não apenas do ter, mas do saber cuidar. Que nada me seja tirado injustamente. Que o olhar de Deus me acompanhe. Que a intercessão de Nossa Senhora e de São Bento esteja presente a cada decisão. Que a segurança material seja reflexo da paz interior. Que a mão do inimigo jamais alcance o que é meu. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.